Gente, eu comecei esse projeto hoje, eu criei na minha cabeça, que se chama Peituda Junina. E o que é isso, Álvaro? É pra gente meter o shape até o São João. Vou conseguir? Não, mas o importante é saber que eu vou fracassar. E que não mereço essas horas que me roubas. Por isso dizem que sou da minha vida. Querido pai, será que você não tem como tirar um pouquinho o pé do acelerador, não? Gente, amanhã já é maio. Pelo amor de Deus, tira o pé desse acelerador, meu Deus! Ave Maria! Tem coisa que eu fiz que tá desde janeiro me esperando, peraí. Gente, já falta 7 meses pra acabar o ano. Pariu, peraí. Pisa um pouquinho no freio. Só pra você analisar comigo, viu? Amanhã já é maio, daqui a um mês é São João. Gente, como assim? Ontem eu tava no carnaval, eu tô com a ressaca do carnaval ainda, como assim? O carnaval acabou tem 2 meses, né? Meu Deus. Você me deu o que é, hein? Quando eu morrer, me passa em glóis. Me ajuda aqui com a pesquisa de satisfação, tá? É uma pergunta que eu quero fazer a vocês. Vocês gostam de ver conteúdo de casa? Por exemplo, eu tô saindo pra visitar alguns apartamentos, algumas casas, né? Em busca da mansão Chara perfeita. E eu queria saber se vocês querem esse tipo de conteúdo. Não pra cá, tá? Só uma pergunta mesmo. Pode ser pra cá também, enfim, vou pensar ainda. Mas só me responde se vocês gostam ou não desse conteúdo de visitar a casa, ver como a casa é, nananana, e por aí vai. Olha bem pra mim, na perra que eu entendi. Decorada ela também, vai culo se não é caixinha. Mira-me, minha amiga tá preta pra dar o ventinho. Mira-me, ou se não, tu paná pra dar voltinho. Mamma de fuego, eu quero tu puesta. Vai ver o que eu ani, canto e liqueo. Mamma de fuego, mamma de fuego. Soy bien puta. Ô, Mary, vem dançar com a gente? Eu não. Venha, mulher. Não. Crente não pode não dançar, é? Essa música não. Crente só dança na presença do Senhor. E não é desse jeito não, viu? Isso aí é dança do mundo. E é? E você acha que a gente é do mundo? Vocês são. A gente tem cara de pessoas que é do mundo? É, do mundo. E você, tem, só, cara, você só, tem cara de quê? Só não é da igreja. E você tem cara de que é de quê? Eu sou da igreja. Sabe, a gente da igreja não fica pegando os outros pão de ônibus, não. Você pegou sim, sua sacada, trambiqueira, safada.
gente, deixa eu falar um negócio a vocês. Eu perguntei isso porque eu tô fazendo um projeto, tá? A gente visitou hoje quantos apartamentos, Lady? 5, não foi? 5 apartamentos. E aí eu gravei isso. E aí eu vou criar um projeto pra gente ir assistindo. E no final tem o resultado da minha casa, que é a casa que eu vou comprar, tá? Inclusive, uma das duas, eu vi duas hoje, que pra mim já podia ser essas duas, né? Ficou balançado numa dessas duas. Dois apartamentos, que era no mesmo prédio, aí eu pegaria um pra mim e um pra minha família, entendeu? Mas aí é um projeto que eu tô criando, tudo profissional, bonitinho. E aí eu acho que eu vou botar ele pro YouTube e fazer um resuminho pro aplicativo ao lado. Porque aqui eu já crio conteúdo todo santo dia, né? Tudo bem que esses dias foi pouco, mas é porque ontem eu acordei tarde e hoje eu fiquei pra organizar isso. Mas é pro YouTube, eu acho que o primeiro episódio já sai semana que vem, tá? Quarta-feira. Vai pra onde? Em Candelinha, todo latanhado. Repara, que foi isso? Eu que dei uma pisa pra ele deixar de sair pra sextar. Diga mesmo, o que foi isso? A gente sabe que ela não manda em você, não. Uma diga. Quedinha de moto. Uma quedinha de moto, meu filho. Mas a moto passou por cima de você, foi? Não, eu caí por cima da pista mesmo. Mas ainda bem que tá vivo, né, meu amor? E gostoso, né? Com saúde, né? Calma, depois a gente conversa. Eu acho que é pouco, não me chamaram pra farra, a piscina tá cheia de lodo agora. Porque choveu, né, menino? Não choveu nada. Vai agora pra farra, agora. Mostrar pra ela a casinha da Lady. Ó, que linda. Pintou as paredes. Foi. Olha, não tava não assim pintada. Não, essa já aqui quando ele veio. Olha. Tá, meu Deus. Mire, olha o coisa que o Mago ia comprar no dia que eu tava te mostrando. Deus não dá asa cobra, mas o tigre dá, meu amor. Pare. Até boia compraram. Tu cabe numa boia dessa, menina, pelo amor de Jesus Cristo. Não é minha, não. É da filha da minha amiga. Ah, é das suas amigas? Para. Achei que era pro João. Não é o seu bebê? É, sim. Ah, tá certo. Quando ele vier em Mamê, ele tem um quarto pra eles dois e a boia pra ele. A gente não vai pisar aqui, não. Vai sim. Não vai. Já fique sabendo, eu vejo no piso aqui. Vai sim. Sai dessa gente aqui, ela deixa a gente pra farra dela. Ela quer fazer o culto aqui. Olha, meu filho, é cheio de cachaça que ela compra. Mas eu nem bebia. E foi? Foi. Você injetou, não foi? Não. A fia da peste. Olha os móveis, menina. Olha, mesmo, olha, tudo planejado, os móveis. Rapaz, eu tô dizendo. Olha pra que coisa mais linda. Vem pra aí. Vem amanhã, mano. Aqui é pra botar o filtro, é? De água? É o frio. Mas você usa mais bujão, né? É no bujão, sim. O de vocês vai ser o daquele coisado, né? Não. Bujão, nem aí tem maluco. Eu tava mineral mesmo. Você tá todo latanhado, não quer nem falar com você. Você tá todo latanhado, você. É pra estar internado já. Isso aí é coisa séria, filho. Você faz cair as pernas. Ele tem uma olho de gato. É, ele só leva assim mesmo. E você tá olhando pro marido dos outros? Tá? Procure seu lugar. A pastora Larissa tá aqui assistindo. Viu? Não. Ela doidinha nessa série. Só eu fico com pena do rapaz, né? Porque ele foi iludido pelo produtor. Dizendo que era uma coisa boa, ok? Mas era só pra pegar ele. E ele fez o que, Mery? O produtor com ele? Estrupou ele, hein, Lady? Horrível. E o outro é fato reais, viu? Fato reais, o filme que ele aquele, você acredita que aquele homem, o homem... O produtor? Não, o que foi coisado. Uhum. Ele foi realmente o homem que passou por aquilo na vida real? Então, não, mas o filme diz... Não, mas o ator mesmo, aquele ator, aquela história daquele ator. É, porque ele que tava... Como ele tava gravando, né? Ele gravou... Não, mulher. Ele tá contando uma história que aconteceu com ele há muito tempo. E agora ele tá interpretando o próprio personagem. Você acredita nisso? Verdade. Mas ele tem a cara de doido, aquele homem. Ah, mas é o personagem, né, mulher? É, tudo é o personagem. Esse cachorro não tava doente, Lady? Ele tá doente. E cachorro doido fica latindo e empinando o papo? Quando ele vê a mãe dele, ele fica assim, feliz. Que mãe dele? Eu. A mãe dele é desse tamanho aonde? Olha o tamanho do cachorro. Com a mãe ser desse tamanho. Porque ele botou céu. Um em gel igual eu. Menina, quanta coisa dentro dessa casa. Que é isso? É o mensalão da Lady Charo, é? Ave Maria. Que é isso que é a geladeira nova da casa, é? Ai! Olha, não mata... pode mostrar a geladeira, não, que eu ainda não mostrei pra eu ele. Eu mostrei assim. Oxe, aqui é a lave seca, é? É a lave seca. Passada, menina. As televisão. Ih, caiu a sapa, ficam só vendo série, é? É. Não posso fazer nada, né? Tem cara que sentar dentro. Se puder, pode, né? Você que não quer, essa bicha safada, sem vergonha. Tá, meu Deus, essa é a Álvara, hein? Repara pra Álvara. Ué! Olha o papo de... Ué, Lady! A Lady encheu o papo de comida. Ué, tô comendo! Oi, Álvara!
peito. E o papo da galinha, como tá? É a alma. Ela é fina, viu? Ela é fina. Ei, ela é que nem ela, gosta de cuscuz, viu? E é? É cuscuz cozinhado, se for a fubá cru, ela... É, mamãezinha, hoje, minha filhinha. Essa galinha tá grandona, muda de tudo, eu tenho, lady. Quer pegar, é, Mary? Eu já peguei. Ela gostou da América, ela não galinha? Fica não assim, não, com pra cá, pessoa. Quem pode pegar em galinha, Mary? Pode. Olha, tá vendo? Muito tempo que a gente era amiga, o animal se acostuma, assim, né, Mary? Aí se a pessoa não fazer isso, sente falta da pessoa. Muito tempo que a gente era amiga, você fazia assim comigo. Olha ela mordendo minha ureia, Mary, olha que ela fica fazendo. Ô, meu amor, entra aí não que você morre se você cheirar aí dentro. É que ela gosta de ficar mordendo, brincando com os brincos. Tá vendo? E quando é que ela vai, hein? Pra onde? Pra panela, pra fazer uma galinhada. Não, ela vai ficar morando com a Lani aqui. A Lani vai fazer um quarto dela ali, né, Lani? Além dela fica te brincando. É, brincando. Como ela é mansinha, né? É porque a pessoa fica dando carinho, né, Ava? Mas ela tá indo, bota ela na mesa pra gente ver. Olha, pai, o tamanho da galinha, minha gente. Ela era um pinto até pouco tempo. Ela cresceu mesmo, não foi? Sai! Quase que comi o seu cigarro. Ô, Mary, ela não, galinha não come farelo, né, milho. Ela só come se for o cuscuz cozinhado. A minha prima disse que é porque é de estimação, aí acostumou, é por isso que não come. Pra ela sentir confiança em você, assim não. Não. Tá eu peguei no cu dela que tá aqui. Eu peguei no cu da galinha. Bota uma mão embaixo, a outra em cima. Calma. Uma em cima, uma embaixo. Ai, aí ela sabe que vai dar carinha a ela. É a sua irmã, Álvara. Ele é o Álvaro. Não sei. Vira a cabeça dela, tu tá com medo. Olha. Que o Spike brinca com ela? Oi, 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 ela querendo pegar a comida do Spike. Oi, oi, oi. Isso que é o cachorro tá passando mal. É comida de galinha, comida de gato, de cachorro, papagaio, periquito. Menina, tu comprou aonde essa bota, pelo amor de Deus? Mandei o Bruno comprar na Shein pra ele. Ajudou aqui, você vai ajudar o calçar isso, Luan. Ah, vou não, meu amor. Não vou passar o seu jogo, eu tô de enfiar essa bota no seu pé, não, que eu tô vendo que não dá. Você vai sim, seu peixe. Vai usar calça, né? Ele vai usar saia. Saia, né? Tem que ser sainha. É, tem que ser uma sainha. Uma sainha, bem beiracu, ser... né? Sainha, ser beiracu. Beiracu, tem que ser uma sainha aqui, ó. Meu Deus, não, aquela é uma mulher casada. Posso sim, ela é uma mulher casada. E já tá caindo. Tá vendo porque tem que estar bem chutinha? É. Senão não entra. Alô, galera do Cowboy. Tá, meu Deus, você tá ali a bombinha, menina. Olha. Tem que ser de serva, mandei comprar 40, pra ficar bem afogadinho. Olha. É?